Agudjewete, muito agradecida por essa tarde. Eu quis cantar essa música em agradecimento ao sol Nhamandu Mirim, que nos aquece. Sempre que eu penso em vir para o Rio de Janeiro, eu penso no sol. E ele veio tão bom hoje, quentinho. E uma alegria estar aqui com vocês todos, né? Fico até emocionada de ver tanta gente querendo conversar e pensar junto, depois de tanto tempo, né, sem a gente se encontrar. Fiquei muito emocionada aqui observando cada um, cada sorriso, cada movimento. E peço licença a todos, aos espíritos desse lugar, os guardiões desse lugar, as águas, as montanhas. Cada palavra que vocês trouxeram, sopros profundos que colocam a gente para pensar um pouco mais, né? O que, que nós estamos fazendo aqui. E nessa reflexão eu venho meditando já há algum tempo, enquanto mãe, enquanto educadora, e sou profundamente grata a cada um de vocês, ao papá, meu companheiro eterno, aos meus filhos que sempre caminham comigo, e a todos vocês. A Ana, por ter essas ideias bem criativas, junto com a Ailton, que reúne toda uma gente junto, né? Então, para mim, pensar esse movimento que eu tenho chamado de uma ação colaborativa das escolas vivas, me anima muito pensar nas crianças. E eu digo isso porque eu fui educadora numa escola institucional durante 12 anos e percebi o quanto esse projeto colonizador de formatar pessoas tem feito da nossa sociedade brasileira uma sociedade muito triste, doente, que busca acessar o mercado de trabalho como garantia de felicidade. Transmitir conhecimento é muito mais profundo do que ganhar dinheiro. O dinheiro é uma ilusão que está deixando as pessoas muito tristes e viciadas, assim também como a cachaça, a Bíblia e todos os remédios que inventaram para curar as dores, sendo que as dores muitas vezes brotam desse desentendimento, da falta de conversar com os mais velhos, da falta de tentar entender os sonhos, da falta de conversar com as crianças, com as plantas e com todos os seres, visíveis e invisíveis. Aí inventaram esse projeto da escola e todo mundo vai para a escola. Será que os pais perguntam para as mães se os filhos querem ir para a escola? Por que é obrigado ir para a escola? E todo mundo vai para a escola. E lá todo mundo aprende coisas. E vai passando os anos e vai aumentando as coisas. E, de repente, você tem que descobrir o que você quer fazer para ganhar dinheiro. E fica todo mundo competindo esse lugar no mundo. E vai ficando cada vez mais doente. Eu assisti isso bem de perto e saí correndo antes de eu adoecer junto com isso. Porque isso adoece a gente. Hoje em dia, muita gente me pergunta: você precisa me orientar? Quem sou eu para orientar? Eu não sei orientar. Eu acho que nós todos estamos buscando um entendimento, voltar atrás alguns passos e enxergar para fora da bolha colonial que é essa instituição, escola, que foi criada em todas as sociedades do mundo. O planeta inteiro foi escolarizado. A escolarização do mundo é um projeto para entristecer, para enfraquecer as culturas, as línguas, a espiritualidade e todas as formas próprias de ser e existir no mundo. Então, precisamos, cada um, mãe, pai, tia, avô, criança, adulto, jovem, pensar e ter coragem de frear e recaminhar de uma maneira mais suave. Porque enquanto a gente insistir nesse projeto de sempre ficar replicando essa busca,
de acessar o mercado de trabalho como forma de conhecimento, de educação, a gente vai estar mentindo para a gente mesmo. Eu conheço muitos sábios, profundamente conhecedores, que não são letrados. A letra e o número se impuseram perante os saberes. Mas existem muitos saberes que não precisam de letras e números. Tem gente que nasceu para fazer uma armadilha, para construir uma casa, para tocar um instrumento, e está tudo bem. Eu não acredito que foi todo mundo que nasceu para escrever e fazer cálculos geométricos. A arte, o pensamento, a sabedoria de nascer e morrer não estão sendo dialogadas nesses espaços que acessam o mercado de trabalho. E isso tem me preocupado bastante nos últimos tempos. E aí, de tanto dialogar sobre isso, comecei como uma formiguinha, com um pequeno coletivo na minha comunidade, a criar, desenvolver um espaço onde nós pudéssemos propor diálogos para além desse espaço instituição. E foi aí onde a gente fortaleceu o ponto de cultura Buarandu-Porã. E o papá, ele fala para a gente que Arandu é uma possibilidade de você conhecer a sua própria sombra, de você sentir a sua própria sombra. Tem gente que fala que Arandu é sabedoria, mas é muito mais que sabedoria. Então, a gente vem buscando incentivar as crianças a ter essa sensibilidade de sentir a sua própria sombra, de não ficar triste se não conseguir fazer um cálculo, porque a resposta da matemática é sempre igual, né? Quem não chega lá, 2 mais 2, nunca vai ser 5. Então, as crianças ficam tristes porque não conseguem, às vezes, alcançar esse número exato. Só que o que significa isso? De que adianta saber fazer todos os cálculos e não sonhar? Não saber comer? Não respeitar os outros? Não cantar? Não desenhar? Eu vejo muita gente que diz, eu não sei desenhar. Mas fica insistindo em querer fazer contas, em conjugar verbos, em aprender toda a tabela periódica, mas não entender que a mineração está estuprando a nossa terra. De que adianta decorar a tabela periódica e não entender que os minérios são sagrados, habitam lá dentro da profundeza da terra e foi colocado lá porque o nosso pai primeiro fez assim? A mineração é um estupro e as escolas não estão falando do estupro da terra. Então, não adianta ter diploma de pós-doutorado e não entender que uma educação que não dialoga sobre essas violências todas e sobre o respeito necessário para com todas as formas de vida não é uma educação que vale para mim. Porque nós, humanos, temos mania de pensar só nos direitos humanos. Muito se fala dos direitos. Direito da criança, direito do adolescente, direito, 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 direito. Mas quem está pensando no direito da cutia de brincar com seus filhotes na beira do rio? Se os rios estão todos podres pelos nossos próprios dejetos, que consumimos um monte de meleca quando entramos nos grandes supermercados. Mudança de hábito. Deveria ser conversado sobre isso também nas escolas, mas não faz parte do currículo. Os currículos das escolas têm 6, 8 aulas de matemática e uma de história, uma de filosofia. Não é necessário pensar no currículo das escolas. Será que os pais estão pensando sobre isso? Os pais conhecem os currículos das escolas que os seus filhos estudam? Alguns têm o privilégio de pagar algumas escolas bacanas com outras filosofias e pedagogias e está tudo legal. Mas a maioria da sociedade brasileira estuda em escolas com currículos absurdamente coloniais e que não estão dialogando com a realidade das culturas que aqui vivem. Se no Brasil ainda hoje existe racismo e preconceito, é porque as escolas não estão dando conta
de colocar as nossas crianças em diálogo com o que é essencial, que é o respeito para com todas as formas de vida. Então, o que me impulsiona hoje está dialogando um pouco mais de perto com alguns parentes e pensar a possibilidade de fortalecer esses espaços próprios de transmissão e escuta de conhecimentos, que a gente tem chamado de escola viva, é justamente permitir que dentro dos nossos territórios a gente não seja capturado por essa instituição colonial e violenta que são as escolas tradicionais que o Estado governa através do Ministério da Educação. Que mais escolas vivas brotem, como a Thelma falou lindamente, e tantas outras espaços que vêm buscando maneiras próprias de se auto-organizar, como formiguinhas, abelhinhas que se juntam e vão ali criando seus espaços de resistência. Eu ando muito mais meditando sobre do que falando sobre essa ação colaborativa. Ainda estamos muito no início e eu acredito que, com o tempo, a gente vai entendendo o quanto semear essa possibilidade entre territórios de muita resistência, principalmente entre os Machacali de Minas Gerais, que estão numa retomada de território para reflorestar a Mata Atlântica, que foi totalmente estuprada, e daí fortalecer os seus espaços de transmissão de conhecimento, me anima muito o coração poder fazer pontes entre mundos, pontes de esperança, para que a gente possa juntos, né, criar essa possibilidade transformadora que é mudança de hábitos. Porque não adianta nada nós todos nos reunirmos aqui e voltarmos sem repensar a mudança dos hábitos, na ação direta com as crianças e na ação direta com o nosso próprio corpo. Existem muitas coisas acontecendo no mundo. Pelos quatro cantos do mundo, tem pessoas que se reúnem para rezar. Lá no gelo, tem pessoas rezando para que o gelo continue caindo, para que a neve continue caindo. Tem lugares que não chove há anos e tem gente rezando para que ali chova. Tem lugares que tem gente rezando para que ainda tenha peixe, porque as pessoas vivem no meio da água. Existem muitas realidades que a gente não faz nem ideia que existam. E todas essas realidades praticam o seu modo próprio de ser e estar nos seus territórios. Então, se nós não respeitarmos essas formas próprias, não adianta a gente falar em direitos humanos, em diversidade. O respeito tem que ser verdadeiro, tem que vir de dentro. E daí a gente não pode enxergar, porque a partir do momento que a gente olha para as coisas, a gente já começa a julgar. Então, que consigamos avançar nessa busca de respeito, de mudança, de hábitos, para que a gente possa conseguir caminhar mais suavemente pela terra, porque a terra não está mais suportando as contradições que às vezes a gente insiste em soprar pelas nossas bocas, mas não dão conta de que os nossos pés caminhem na mesma direção desse sopro. Agudeu Ete.